só coisa nojenta, dos filhos tudo brincando aqui, Paulinho. Olha só, nós dissemos que o cara não quebrar hoje de manhã, sacou? Que o concreto, nosso concreto vinha até aqui, tá ligado? O bicho veio, quebrou, nossas duas pedaças vão cair daqui, ó. Olha ali. Os bichos desse cara aqui não é tá alugado pra esses caras aí, bicho. Ó, daqui nós sempre eles não quebraram, eles foram ali e quebraram. Essa nojeira aí, isso bem pra praia mesmo, essa nojeira aí, ó. Aqui, ó, já tá caindo. Aí, ó, puta que pariu, bicho. Pegando aquelas esquerdinhas de Haglan, cara. Pode fumar ele de novo. O Rufo é uma porrada no espada. Ai, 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 que bravinho! Ó, oh, porra, esse filma, filma que ele vai cair, ó. Filma ele bonitinho agora. Filma que o sorriso já vai. Ai, ai, tem gente na porta. Tem gente na porta de entrada. Tem gente na porta que focalizou. As beldades. Tem a filmagem do Nicolas antes de ele nascer, Brad. É único, é único. Agora vira de costa, por favor, vira de costa. Deixa eu focalizar quantos tipos. Meu Deus, hein, Brando? Ele toca. Ó, vamos focalizar esse aqui, ó. Hawaiian Sativa, malandro. Isso aí é tudo flor lá do campo. É flor do campo. Flor do campo.